E eu digo o seguinte: tive essa conversa ontem com um senador. Falei para ele: senador, neste momento o foco é o Alexandre. Mas se os outros ministros do STF continuarem seguindo nesse caminho, todos eles terão visto cancelado. Todos eles vão ter bens nos Estados Unidos cancelados. Todos eles vão sofrer sanções. Em cada três pessoas que assistem ao programa não estão inscritos no canal. E três em cada quatro não assinam o sininho das notificações. Caramba! E também menos de um terço das pessoas sequer curtem o vídeo, assistem e não curtem. Então eu quero pedir para você de novo: senta o dedo no like, se inscreve no canal e ativa as notificações também. Pô, dá uma curtidinha aí, vê se você está inscrito no canal. Você sabe que essas coisas fazem muita diferença, né? Se você tem alguma dúvida a respeito disso, eu faço referência a essa pesquisa que foi publicada nessa semana, feita pela Genial Quest, que mostrou que a maioria dos brasileiros acredita que o ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, está passando dos limites nos últimos anos. E é avassalador, porque 56% dos entrevistados concordam com essa afirmativa, que é uma boa maioria, mas o importante é que 27% só discordam, que é ali o percentual da esquerda que quer ver mesmo é o sangue, né? O levantamento ouviu os eleitores do Bolsonaro. Entre os eleitores do Bolsonaro, 82% acham que o Moraes está passando os limites, praticamente todo mundo. Então, está feita a conscientização. Está construída a conscientização. Numa outra pesquisa de semana passada, mais de 60% dos brasileiros entendem que se eles falarem o que pensam nas redes sociais, eles vão sofrer consequências. Tá aqui, ó. Só 32% acham que podem falar ou escrever o que pensam, que são da esquerda. É a esquerda, pô. A esquerda pode falar o que pensa nas redes sociais, mais ou menos, e a gente vai entrar nisso daqui a pouco. Mas a esquerda, em um modo geral, tá batendo palma, tá feliz com o que tá acontecendo. Agora, o resto do país percebe que o Brasil é uma ditadura, que o Brasil tá passando os limites. Isso aqui é o resultado de muito trabalho. O Brasil percebeu. E não só isso, as autoridades, outra pesquisa que eu cito sempre, cito no meu depoimento no Congresso, é que mais de 70% dos deputados e senadores dizem que o judiciário passa dos limites na pesquisa do ranking dos políticos. Agora, nos Estados Unidos, se o Brasil já percebeu, nos Estados Unidos eu posso dizer que a coisa não é diferente. Ninguém no Congresso lá conseguiu contradizer o fato de que o Brasil se transformou numa ditadura. Mas ninguém questiona que é Ninguém uma ditadura. questiona que o Alexandre passou do limite. Ora, quando que a gente ia imaginar que dentro do Congresso dos Estados Unidos, a foto do Alexandre de Moraes, que era um ilustre desconhecido, gente. Eu falava Alexandre de Moraes, mas quem? Eu vou contar para vocês. Eu imagino que daqui a algumas semanas, 3 semanas talvez, saia o vídeo que eu gravei para PragerU, que vai ser um grande marco explicando o que aconteceu no Brasil. Vai falar sobre como o Alexandre direcionou o processo eleitoral brasileiro. Quando eu quis, o vídeo original era sobre o Lula apenas. Quando eu expliquei para os caras assim, não, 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 eu tinha que bater o pé, a gente teve momentos tensos, eles chegaram a cancelar o vídeo comigo. Eu falei, eu não vou gravar um vídeo que não fale sobre o Alexandre de Moraes. E isso foi há 2 meses atrás, quando a gente teve a discussão de roteiro, dois, três, mais, pouquinho mais, 3 meses atrás, quando teve a discussão de roteiro, e os caras, a gente nunca ouviu falar desse Alexandre de Moraes, de quem que você está falando? Eu falei, meu amigo, você tem que botar, porque o mundo inteiro vai saber quem é esse cara. E quando você vê a foto dele na mão da deputada Maria Elvira Salazar, que é uma das maiores defensoras contra ditaduras, como a de Cuba, como a da Venezuela, como a da Nicarágua, no mundo, você vê que a coisa mudou de figura. A coisa mudou de figura, o momento é outro, pô. E quando você vê que ela foi além, ela deu uma entrevista na Gazeta do Povo, que está replicada aqui no site do Paulo Figueiredo Show, dizendo, repetindo, aliás, a vocês o que eu já vinha dizendo: o governo brasileiro e o Alexandre de Moraes
vão enfrentar sanções americanas caso continuem neste caminho. E eu digo o seguinte, tive essa conversa ontem com um senador. Falei para ele, senador, neste momento o foco é o Alexandre. Mas se os outros ministros do STF continuarem seguindo nesse caminho, todos eles terão visto cancelado. Todos eles vão ter bens nos Estados Unidos cancelados. Todos eles vão sofrer sanções. E eu recomendo, tá aqui no site do Paulo Figueiredo Show, a reportagem completa. Mas a pergunta aqui referida é a seguinte: é possível que as autoridades brasileiras envolvidas em violações de direitos humanos enfrentem sanções internacionais semelhantes a impostas a indivíduos de países autoritários como Cuba, Venezuela e Nicarágua? Pelo que sei, e ela sabe, meu colega, o deputado Chris Smith, teremos novidades nos próximos dias, está redigindo um projeto de lei sobre a democracia no Brasil. Mas enquanto isso acontece, acho que a coisa mais imediata que o governo dos Estados Unidos pode fazer, antes do projeto, é retirar o visto americano de Moraes e outras figuras no Brasil que violam a liberdade de expressão. E outras figuras. Essa é uma decisão que está nas mãos da Casa Branca e do Departamento de Estado. Mas certamente podemos pedir que sigam essa direção. Entendam. O que a Maria Elvira Salazar está dizendo é que pode surgir um pedido formal do Congresso para remoção do visto dessas pessoas. E assim o líder do mundo livre... Mas certamente podemos pedir que sigam nessa direção. E assim o líder do mundo livre estabelece uma posição... Líder do mundo livre são os Estados Unidos. Estabelece... Deveriam ser. Estabelece uma posição em relação ao que está acontecendo no Brasil, enquanto o projeto do deputado Chris Smith segue, percorre o processo legislativo. E eu antecipo para vocês, porque eu tive acesso ao projeto, não é só o Moraes. Passa, inclusive, pelas Forças Armadas brasileiras, que vão perder a cooperação com as Forças Armadas americanas. E aí? Vão pedir pinico lá? Vão ter que passar o Pires, comandante Frajola? Vai ter que passar o Pires na China? É esse o lugar que vocês estão querendo jogar o Exército de Caxias? E o país mesmo? O país vai sofrer sanções, o governo do país vai sofrer sanções. Então o medo, lembra o medo que vocês falavam? Aquela história? Ah, vão ser 20 dias de glória para 20 anos de tragédia, lembra disso? O medo que os milicos tinham do Brasil virar um pária, caso eles contestassem, e não estou falando de darem um golpe, caso eles contestassem os absurdos do Moraes, e eles tinham um relatório para entregar nesse sentido, caso eles contestassem, o Brasil ia virar um pária. Isso vai se concretizar justamente por causa do Moraes. Ou seja, entre a desonra e a guerra, seus borrabotas, vocês escolheram a desonra e vão ter a guerra. Não só lá. As pressões vão continuar na OEA. Tem reunião semana que vem. Estarei lá. Há uma pressão do Congresso dos Estados Unidos de retirar os recursos da OEA. Em breve, o governo da Argentina vai fazer a mesma coisa. O projeto do Chris Smith vai ser enviado. Vai passar pela coleta de assinaturas. E eu não vou descansar nem um minuto enquanto eu não colher as assinaturas necessárias. Eu vou bater em porta, gabinete por gabinete, republicanos e democratas pedindo assinatura. Como eu disse, os republicanos devem aumentar a maioria na própria legislatura. E caso Trump volte... Ele sequer precisa do projeto de lei. Claro, o projeto de lei é melhor, porque dá mais instrumentos. Mas ele pode invocar a lei Magnitsky e congelar ativo, cancelar visto e até impedir que empresas americanas façam negócios com autoridades brasileiras. O cara fica impedido de pedir um sanduíche no McDonald's e pegar um Uber, meu amigo. O Brasil vai ficar igual a Venezuela e o Alexandre vai ficar igual ao Maduro. Essa vai ser a minha missão de vida. Não como vingança. Pelo contrário, eu oro pelo Alexandre, peço todos os dias que ele encontre Jesus. Não é vingança. Eu só quero que a liberdade de expressão e todas as outras liberdades dadas por Deus e não pelo STF, nem pela Constituição, eu quero que essas liberdades sejam plenamente restauradas no Brasil. Agora, tá funcionando?
o trabalho? A conscientização está acontecendo. A pressão está acontecendo. Mas será que o Alexandre está cedendo? Nós tivemos aí nas últimas semanas uma mudança de tom, né? As primeiras críticas da imprensa, uma campanha pela pacificação. Até o Fábio lá, o professor Sai Silva, a testemunha democrata, está de muito nervoso, disse no depoimento dele por escrito que era hora de pousar este avião. Eu nunca entendi isso, porque... Ora, pousar que avião? Se o Alexandre estava cumprindo a lei, ele tem que continuar cumprindo a lei. Se ele não estava cumprindo a lei, ele tem que sofrer as consequências. Tem avião para pousar. Isso é uma confissão tácita de que estava havendo violações, só que eram necessárias para proteger o Brasil do Bolsonaro. A gente está vendo a Folha de São Paulo criticando com frequência. Teve até gente do Globo criticando, ainda que timidamente. Outro dia eu falei, vi até o Otávio Guedes fazendo uma crítica ao TSE, dizendo que o TSE talvez estivesse virando... Talvez. Aí poderia estar até virando um tribunal político. Tudo isso era impensável. Há 2 meses atrás, a Folha de São Paulo dizia que a prisão do Bolsonaro era iminente. Ontem, a mesma Folha de São Paulo está dizendo que o Alexandre pisou no freio contra o Bolsonaro. Está aqui, Folha de São Paulo diz que Moraes põe freio em ofensiva contra bolsonaristas. Todas essas notícias estão no Paulo Figueiredo Show. É o melhor site que você tem para ver notícias. É um disparado melhor site, você pode entrar. As notícias são todas de graça, não tem paywall. Só alguns artigos que são exclusivos para apoiadores, mas as notícias são todas de graça. É uma curadoria que eu faço das notícias do Brasil, dos Estados Unidos com a minha equipe. Um abraço para a Surrelli, que faz um trabalho magistral aí nisso. Meu braço direito. Mas tá aqui, ó. Até o jornal de esquerda, Folha de São Paulo, admite que Alexandre Moraes está pisando no freio, conforme uma reportagem publicada hoje, no caso ontem. Magistrado e aliados evitam determinações rígidas em episódios como da embaixada na Hungria. Teve isso, ele arquivou a questão da embaixada da Hungria. Todo aquele trabalho, viu, Jack Nickas, do New York Times, foi por água abaixo. O ministro do STF, Alexandre Moraes, pôs um freio nos últimos meses nas decisões que envolvem Jair Bolsonaro. O movimento, segundo pessoas com interlocução com o Supremo, e eles têm acesso a essas pessoas mesmo, reduz o risco de ampliação dos atritos com o Congresso e também dos ataques de apoiadores de Bolsonaro contra o Judiciário. Diminui também a possibilidade que a opinião pública passe a enxergar o ex-presidente como vítima de perseguição. Vocês viram os números que eu mostrei aqui. A adoção de maior cautela partiu não apenas do próprio Moraes, mas também de outras autoridades com atuação em tribunais superiores. Quem tem, tem medo, meu amigo. O Senado começou a responder, né? E aí vocês leiam aqui a reportagem completa, de novo, tá lá no site Paulo Figueiredo Show, não precisa ler. Você sente isso? Censura, perseguição, o medo que se espalha como uma sombra sobre as nossas vidas? O fim da América, do Brasil e do mundo como conhecemos já está em andamento. Eu avisei. Enquanto muitos fechavam os olhos, o caos que eu avisei que viria começou a se desenrolar diante de nós, mais rápido e mais devastadoramente do que a maioria acreditou. Quando eu lancei o fim da América e do mundo como conhecemos, muitos duvidaram e houve até os que zombaram. A América, que já foi um farol de esperança e liberdade, agora afunda em uma decadência absurda. E como o pilar está destruído, todo mundo sente a queda. Conflitos militares reacendendo, ataques terroristas, nações em crise. E o Brasil não está imune. Perseguição ao ex-presidente Bolsonaro, a censura, a prisão de manifestantes e o expurgo dos patriotas. Tudo isso é apenas o primeiro episódio de uma longa série de terror e caos social em todo o mundo. Eu avisei. Com todas as forças eu gritei sobre o que estava por vir. Fui perseguido, cancelado, demitido e censurado. Mas eu continuo aqui. Eu não vou recuar. Eu estou aqui para te preparar para o que ainda está por vir. A tempestade que se aproxima é devastadora. Mas juntos, podemos resistir. Podemos ser um farol em um mar de escuridão. Fim da América e do mundo como conhecemos não é apenas o maior curso de política atual já ministrado no Brasil. É também o seu manual de sobrevivência em meio ao caos. Quem já acessou, está preparado. Quem se formou, sabe o que está por vir e já está reagindo. Eu estou abrindo
talvez uma última turma desse que se tornou o maior curso de política atual do Brasil, com 5 mil alunos. Porque quanto mais pessoas se prepararem, mais nós teremos a chance de vencer. Clique no link agora. A tempestade já chegou. E a hora que sabemos como sobreviver é agora. Quando o mundo desmoronar, a informação será a sua maior defesa. Só o conhecimento liberta e cidadãos informados não são escravizados. Clique no link e faça parte do grupo de mais de 5 mil sobreviventes. Estamos te esperando.